O Lula tá filmando, what the fuck? Olha, olha eu aqui, porra. Olha a calcinha da Raquel Rosinha. É a Rosinha. Ah, vai de novo. Adoro. É porque ela fica só vendo eu, não tem jeito. Ah, cala a boca. Não, não, vai chutar, não, deixa eu chutar. Aquela foi foda, eu, quando eu fiz assim pra sentar o bagulho caiu, eu... Bum. Calma. Deixa eu sentar, deixa eu sentar. Deixa eu sentar. Tô deixando, eu tô tentando. Não sei. Olha isso. Ah. Nossa. Mais uma vítima. Canta lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai ter que dar bolada na criança. Pode cantar. A gente tá só testando. Caraca, solta. Olha como eu sei. Laço. Ó. E depois um nó. Dois anos depois. Ah, vamos... Volta.
Cadê o amigo garçom que traz o salgadinho pra gente? Tá filmando até agora? Aí, sério, trollaram legal essa brincadeira, hein? O câmera não quer aparecer. Ah!